De parte del partido PPA nos está sumamente preocupado con el funcionamiento del laboratorio, ainda conocido en el pueblo como Lanz Laboratorio. Tachina con información llega seno del partido PPA, que nos laboratorio tiene problema. Tiene problema con estructura. De laboratório, como extraordinário privatizar, of independentizar, e o governo decidir, o motivo não escuro, para aguantar o processo de independização aqui, e tem problema su gerencia com a gerência de laboratório, que não mucho muito contente, e tem problema com a parte financeira, na onda governo. A decidir de bezuinig riba certo posnan, que também tem um efeito dramático riba e serviço com o laboratório da comunidade de Aruba. Ou, se si o governo aqui tinha pretensão com Aruba ta um five-star community, então e pergunta tá com. Riba é tópico de mais um, simple e de mas importante para a vida humana, é decir é testar o laboratório para a comunidade. Como por sacrificar a comunidade e o laboratório dentro su afán para un um bom serviço na comunidade de Aruba? Nós, de parte do PPA, estamos a questionar, primeiramente, eh, ministro, o senhor Richard Visser, que não está dando atenção devido na laboratório. Nós está a questionar ministro-presidente do país Aruba, o Mike Eymann, que, aparentemente, está vendendo o povo que é barata, para si permitir está permitindo. para no tener estructura, no tener una gerencia optimal y no tener pos de debido para poder duna el servicio está sacrificando la salud pública y el bienestar general del país aruba. Ese partido PPA está demandando de los dos mandatarios aquí una aclaración serio y profunda Ariba je topiko aki, di je problema nang, na Lands Laboratory.